Un toro porotti. O produto era bom, não era ruim não. É fácil vender produto bom. Quando você. Morre não, engana, cara. Né? Morre não, vai. Vai enganar mesmo. Ah, morreu, vagabundo. Ah, morreu. Vou comprar um bandinha. Vou ter que voltar de barco. O mais engraçado é que eu vi a missão. Ai, droga! Fica ligado. Só pra ver se vem gente pra cá ou não. Tiro 4 tá chegando pra extrair. Outra 1, seu esquadrão tá separado. É melhor peguei. Se juntarem. É, cajão. Aí. Aí eu aqui. Outra 1, aí. Tá aí. Ele tá aí. E esses caras aí que tá contigo, Valadares? Tá no mapa tático. Já que ele tá contigo, fica com eles aí, Valadares. Não, e o pior é que o Valadares nem sabia. Tiro 4 aqui, a gente tá chegando na CA agora. Tem um ponto, né? Pra gente. O Marcos fez uma boa mesmo. Falei, quero pegar pra saber onde tá os caras do Half Port. Se o cara vai cair neles mesmo. Eu vou ligar o Vant de novo. Capitão, no topo do meu prédio aqui. Recuaro. Ih, já sabia de mim. Quer que eu ative o Vant, gente? Ou não? Vou passar perto. Os caras são muito espertinhos, meu Deus. Olha, pinhado. Chegou mais um cara de carro ou de barco ou foi vocês? Eu? Cheguei de barco. Perdi o carro. Nossa, derrubei dois com um tiro. Mentira. Que tiro? Mentira. Sniper? Onde? Sniper? Onde? Aqui nesse pedaço de amarelo aqui na frente. Ai, não pega. Não. Ah, o bagulho grudou no cara, mano. Não, velho. Eu fui dar facada em dois. E o tiro grudou no cara que tava no chão. Que merda de... Ai. O círculo tá tão grande que eu não consigo ver, mano. Eles que mandaram, né? Mano, tem 3 Vant. Que custa ter 12 mil agora, né? Tá me luteando. Como que os caras ressaltam tão rápido? Pode ser que você tenha 4 então, né? É, caiu muito rápido. É bot. Na rua é bot. Na rua é bot, tá atirando neles. Tá vendo? Tá atirando nenhum. Eu acho que foi uma meia. Cara, eu vou ficar em cima de mim até o final. Tira a cara da reta aí. Me acertaram! Termina. Oi! Tomou, trouxa. Ai, tô aqui, ai. Vem. É o Messi. Tá recarregando. Mata ele. Onde? Dentro do banheiro. Ai, tinha mais um. Putz. Eu sabia que tinha mais um. Pô, você viu o esquema que eu fiz? Eu pulei e abri o paraquedas. Eu entrei pela varanda. Pulei, abri o paraquedas e entrei pela varanda. Sem bala, velho. Que saco. O cara marcando a escada, eu abri a porta e tirei nele. Ai, caramba.
Matei 8 operadores. Mano, eu fiquei sem crer, velho. Porque a única coisa que eu vi do cara foi a mochila e eu derrubei 2. Atirei na mochila e derrubei 2. Eu vou colocar assim, 900 de QI. Vou colocar assim. Mas pra mim não faz sentido, pô. Não faz sentido. Eu dei o vídeo, eu tenho como provar. Eu dei um tiro na mochila.